Está dizendo lá onde ele mora, no Catrimane, chegou o garimpeiro encanando ele. Está na comida, resto de comida, sapato velho, a roupa velha, para encanar ele. Então ele não quer aceitar os garimpeiros, porque estão poluindo o rio, matando peixe e matando caça, e levando as doenças da comunidade. Nós queremos a área de demarcação continua grande como estava primeiro. Agora vocês estão aqui para apoiar a nossa. Minha tribo e Yanomami são muitos espalhados. Agora está morrendo de doença, porque os garimpeiros já mataram também de tiro. Essa aqui é a nossa terra. Aqui que Yanomami vive. Dramática a situação do povo Yanomami. Mais de 40 mil garimpeiros invadiram suas terras. Por causa disso, centenas de Yanomami já morreram, vítimas da fome, da violência dos invasores e das doenças levadas por eles. O principal responsável por essa situação é o governo Sarney, que não tomou nenhuma providência para impedir a invasão garimpeira. Exigir o fim do extermínio Yanomami, 350 representantes de mais de 60 nações indígenas de todo o país realizaram em Brasília uma grande manifestação. Pela primeira vez na história do Brasil, um número tão grande de povos indígenas se reúne para defender um outro povo. A manifestação ocorreu do dia 11 ao dia 14 de setembro de 1989 e foi planejada por várias organizações indígenas da Amazônia. No dia 11, as delegações indígenas participaram de uma entrevista à imprensa na sede da CNBB, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. E nós estamos aqui exatamente para apoiar, para exigir junto com a população Yanomami, lá de Roraima, que se faça o que eles querem, ou seja, a retirada dos garimpeiros, o fechamento das pistas clandestinas que lá existem, a demarcação de suas terras como eles querem os rios limpos, com todos os peixes, com todas as caças que antes tinham e que agora está sendo acabado. No final desse mesmo dia, um grupo participou de uma panfletagem na rodoviária de Brasília, enquanto o outro acompanhou os Yanomami, que se reuniam com a Comissão de Direitos Humanos da Ordem dos Advogados do Brasil. Oh,
problema de Juína Mal que está precisando. Está precisando apoio de comunidade indígena. E tudo nós vamos apoiar, vamos manifestar a luta contra garimpeiro. Eu sou o Antônio Celestrino, vindo lá de Palmeira do Cio de Alagoas. Se não tiver os senhores ligados à problemática indígena, vai suceder com os irmãos Yanomamis, como sucedeu com o meu povo nordestino aqui, que estão à vista dos senhores. Nesse dia 12 de setembro, na Universidade de Brasília, também estiveram presentes apoiando a manifestação representantes da Frente Brasil Popular, do PDT, do Partido Comunista Brasileiro, do Partido Verde, da Sociedade Brasileira para o Progresso da Ciência e do Conselho Nacional dos Seringueiros. Todos exigindo a retirada imediata dos garimpeiros das terras Yanomami. Dia 13, a comitiva visitou o Congresso Nacional. O objetivo da visita foi entregar aos presidentes do Senado e da Câmara dos Deputados o documento das nações indígenas em apoio aos Yanomami. Essa situação.
e querem providências. Elaboraram um documento que vão entregar a Paz de Andrade daqui a pouco. E vamos fazer um grande esforço para trazer também o senador Nelson Carneiro, que é o presidente do Senado Federal. Escutem dele. Olha o que eu estou dizendo. Peçam a ele para vir aqui nesse microfone, dizendo a vocês o que é que ele vai fazer com esses pedidos de vocês. Respeitem a Constituição. Devolvam as terras roubadas do Yanomami. Sarney, cumpra a Constituição e revogue os decretos genocidas. Nós queremos fazer nossa esta manifestação. Dizer que um grupo de parlamentares, em número de 45, traduzindo a presença do Congresso Nacional pela Frente Parlamentar do Índio, fecha o seu compromisso até as últimas consequências com as reivindicações da comunidade Yanomami. Nós, índio que é o que sabe respeitar, nós índio não somos destruidores não. Nós que cuida muito a nossa floresta, a nossa caça, a nosso rio. Porque nós, índio que ama muito, índio sabe, índio conhece muito bem, porque a terra é dele. É por isso que nós estamos aqui, junto a defender os Yanomami, e nós queremos fechar a pista clandestina. E depois nós queremos terra demarcada, grande, continua, única, para os Yanomami viver em paz. Enquanto aguardavam a chegada dos presidentes do Senado e da Câmara, representantes indígenas manifestaram sua solidariedade ao povo Yanomami. Nós vem do Pará, nosso Caiapó. Bateria, Roberto. Por que nós vem aqui? Nós vem ajudar o meu povo, meu parente, meus irmãos. Nós vem para ajudar. E não vem para brincar, não. E não quero vem fazer compra, não. E não quero vem vestir, não. Eu estou lutando, meus irmãos, meu parente, para dar uma força para ele. Eu não venho para brincar, não. Eu estou em cima do meu povo, meu parente. Eu estou na frente. Nós Coiapó, dá muito força. Se dá um garimpeiro entrar, nós tomamos. Para prender. Se dá um madeireiro entrar, nós prende. Nós somos assim. Nossa vida assim. Só isso eu quero falar. Logo depois que alguns representantes indígenas falaram, chegou ao auditório o senador Nelson Carneiro, presidente do Senado.
Wilson Carneiro ouviu as reivindicações dos Yanomami, que constavam do documento lido pelo baré Orlando Melgueiro. Representantes de 76 nações e de 14 organizações indígenas, num total aproximado de 350 pessoas, estamos reunidos em Brasília dos dias 11 a 14 deste mês para protestar contra o massacre do povo Yanomami. Neste momento, cerca de 40 mil garimpeiros estão dentro do território Yanomami. O governo federal e o governo de Roraima têm apoiado e estimulado a permanência e a entrada de novos garimpeiros. Existem mais de 60 pistas de pouso clandestinas, conhecidas pelo Ministério da Aeronáutica, que permitem o acesso desses trabalhadores explorados pelos empresários do garimpo. Esta situação tem gerado inúmeros conflitos, mortes, o aumento dramático de doenças e a poluição dos rios prejudicando a alimentação dos índios. Como se isso não bastasse, o governo federal reduziu em mais de 70% o território Yanomami, liberando o restante para exploração mineral. É necessário barrar os assassinos dos Yanomamis, que estão no Palácio do Planalto e no governo de Roraima. O que está acontecendo com o povo Yanomami é o exemplo mais violento da atual política do governo em relação aos povos indígenas. Por isso, viemos aqui, na capital do país, gritar em defesa da vida dos nossos irmãos Yanomami. Em todo o país, a ação do governo, orientada pelos militares da SADEM, Secretaria de Assessoramento de Defesa Nacional, é no sentido de beneficiar grupos econômicos como madeireiras, mineradoras, fazendeiros e industriais. Para dar um basta nessa situação, conclamamos a todos a exigirmos a aplicação da Constituição, em especial aos Yanomamis. É urgente, imediata retirada dos garimpeiros do território Yanomami. Fechamento de todas as pistas clandestinas. A demarcação do território Yanomami de forma contínua. Atendimento de saúde emergencial. Aprovo este documento os representantes das seguintes nações e organizações: Cinta Larga, Pataxó, Riquibatsa, Potiguara, Jerancapó, Euruiu, Alão, Suruí, Maioruna, Cambeba, Quiriri, Baniwa, Guanano, Tucano, Cambeba, Miranda, Sateré, Maué, Munduruku, Dessana, Tayarim, Piritintinha, Purinã, Tariano, Ticuna, Yanomami, Macuxi, Caiapó, Caripuna, Paricur, Calibi, Caritiana, Gavião, Oroari, Mastinere, Caxarari, Yawanawá, Jaminawa, Catuquina, Bacairi, Arara, Bororo, Carajá, Chavante, Cajapi, Apiacai, Mirante, Mencu, Tapirapé, Umutina, Guató, Guafaié, Terena, Guarani, Caioá, Xerena, Machacali, Krenak, Chucuru, Cariri, Pataxó, Rahahãe, Pancararé, Cantaruré, Xocó, Carapotó, Puniô, Pancararu, Chucuru de Pesqueira, Chapinauá, Cremembé, Guarani, Bareca, Igangue, Xoclei, Graô, Xaneu, Nauá, Poianau, Aculina, Caxinauá, Conselho Indígena de Roraima, Federação das Organizações Indígenas do Rio Negro, Conselho Geral da Tribo Ticuna, União das Nações Indígenas do Acre, Associação Indígena Caguateca, Organização Indígena do Rio Envira, Associação das Comunidades Indígenas de Itaracuá, do Rio Alpés, Rio Tiquié, União das Nações Indígenas do Distrito de Iauareté, Conselho Geral da Tribo Sateré Maué, Associação das Mulheres do Alto Rio Negro, Coordenação das Organizações Indígenas da Amazônia Brasileira, UNI, União das Nações Indígenas do Amazonas. Brasília, 13 de setembro de 1989. Essa entrega é na frente das lideranças indígenas de todo o Brasil. Nelson Carneiro não se comprometeu com as reivindicações. Apenas disse que faria chegar o documento ao presidente Sarney.
Depois do senador, chegou ao auditório o deputado Paz de Andrade, presidente da Câmara. Ele também recebeu o documento e, como senador, não se comprometeu com nenhuma das reivindicações. Aqui, na Câmara dos Deputados, estaremos caminhando amanhã e conclamamos todos os presentes para que participem desta caminhada até o Palácio do Planalto, quando o documento Yanomami vai ser entregue ao presidente da República, José Sarney. Tinha sido marcada como chefe da Casa Civil da Presidência da República. A comitiva indígena, porém, sequer conseguiu entrar no Palácio do Planalto. E o documento com as reivindicações dos Yanomami teve que ser deixado na porta do palácio. Momentos depois, o palácio foi cercado por policiais da Guarda Presidencial e da tropa de choque da Polícia Militar. Quem dirige a política que cuida de vocês no Brasil são os militares. São os militares é que têm o poder dessa política. E nós temos que começar cada vez mais a mostrar que os militares são responsáveis por essa política e que eles é que têm que mudar o comportamento. Além de Fernando Gabeira, candidato à presidência da República pelo Partido Verde, apoiaram nesse dia a manifestação a Central Única dos Trabalhadores e os sindicatos dos professores, dos vigilantes e dos trabalhadores nas telecomunicações, todos de Brasília. Hoje aqui, e aconteceu ontem na Câmara, apenas nos dá uma certeza, nos dá a certeza do caminho que nós, que vocês todos, os povos indígenas no Brasil inteiro, estão traçando, que é o caminho da organização, da aliança com os outros setores. Vocês estão dando para o Brasil e para o mundo uma lição de democracia e uma lição de vida. No momento em que as ditaduras estão com saudade de se levantar, vocês estão mostrando que é no diálogo, é na conversa, é na negociação que se caminha entre povos e povos. E outra lição, a lição de vida, vocês estão aí para salvar a Mãe Terra ameaçada. Ameaçada pelos garimpos que já mataram os três grandes rios da área Yanomami. Estão matando agora as nascentes, os igarapés. Está matando tudo. Vocês são pela vida. Por isso vocês vão vencer! Vão vencer! No final da tarde, depois da manifestação em frente ao Palácio do Planalto, foi a vez do candidato à presidência da República pela Frente Brasil Popular dar seu apoio aos Yanomami. Luiz Inácio Lula da Silva foi até a casa onde as lideranças estavam alojadas e lá assinou uma carta compromisso com as nações indígenas. Boa tarde, meus amigos. Com penal aqui. E boa tarde, minha avó, o barulho. Caminha no momento aí, aí. Caminha aí, aí. E boa tarde. Já não há mais bicho já lá, foi já para ter mais chadio de já foi. Caminha na bomu de já não há mais já uma hira e mal, e para ter já foi para o, vai já, e para ter já foi no mundo. Caminha já aí, já não há mais já aí no bicho aí, caminha já aí no bicho aí bem. Caminha mac não há mais bicho foi já o curi, tá bicho aí mi já lá já mac curi não há mais mi. O mamãe já maquia dava lulu e jamak ilu bom que jamak jamak uri buque a chuari de corre. Habana camia beco foi aqui na boa
nhamak no man hat hoy biku nhamak no man mau de nhamak nhamak mu lai hat hon nhamak dai bo nhamak no man mau de nhamak hu lai si wan li so. Eu queria deixar com vocês um compromisso por escrito. Um compromisso assinado por mim, pela Benedita, pelo Guxiguém, pela Lurdinha e por mais alguém da Frente Brasil Popular que esteja aqui presente. E por que que é importante para nós deixar esse compromisso por escrito? Nós não queremos que amanhã, quando um companheiro, quando o irmão índio nos procurar para cobrar o discurso, a gente dizer que não lembra do discurso. É importante também ter certeza que esse compromisso não vale apenas durante as eleições. Esse compromisso que nós estamos assumindo com vocês tem que valer antes, tem que valer durante e tem que valer por toda a vida, até a gente conquistar a liberdade e o respeito. Acossados pelas mineradoras, pelo latifúndio, pelos garimpeiros, pelo projeto Calha Norte, os Yanomami estão submetidos a um processo de extermínio acelerado. Para não se tornar cúmplice desse genocídio, todos os setores organizados da sociedade devem assumir um programa de salvação do povo Yanomami. Precisa muito de vocês a apoiar o Yanomami para trabalhar junto. Trabalhar junto e lutar junto para resolver, para salvar a vida dos Yanomami.